em português a partir do Washington DC numa emissão destinada ao continente africano. E agora, um bloco de notícias de Angola. Quando nós noticiamos oportunamente, foi enterrado no fim de semana um estudante morto durante a manifestação em Luanda do passado dia 11 de novembro. Isso depois da realização de uma segunda autópsia, conforme exigido pela família. Embora se aguarde o relatório oficial dessa autópsia, o advogado da família disse ao nosso correspondente que o filho os primeiros passos. Da reavaliação da autópsia realizada na passada quinta-feira com a presença dos membros da família, advogados e um fotógrafo. Tal como nos diz Zola Bambi, membro da equipa de advogados. Algo falta não. Os juízes dependem dos tempos. Os trabalharam no processo. O senhor está em evidente com a sua organização. Poderão participar e a nós com informações sobre o relatório da reexame do corpo da segunda autópsia. Bambi esclarece que no momento da autópsia foi identificado a cabeça do malogrado que denota uma morte violenta. Temos uma apreciação visual para foi colocado o corpo para ser então submetido ao rio, que no seu crânio havia um orifício. Vamos entender a partir de uma simples apreciação. Continua as ações de protestos contra a morte do ativista e dos seus colegas batizaram a Avenida Brasil com o nome de Koki Muguta, Luanda. Pois é, assinala-se o dia mundial contra a SIDA. Reportagens sobre o assunto e vamos começar com o nosso correspondente, que nos traz a atual situação da doença no país e também nos fala sobre o combate a essa doença. Campeonato, da comunidade, esquerdo do PUPFA, esquerdo do Fundo Global, esquerdo do PUPFA.
Cassina. Sì, il finanziamento deve cominciare il dia 1 di giugno per 2021, va entrare con 2 milioni di dollari. Até agora il personale cuidava del paese tutto, e si dice che esses 82 milioni di dollari vanno per 4 province, la priorità della provincia di Benguela. Luanda per Voz d'América, Manuel José. Obrigado, Manuel. Ouvimos na reportagem do Manuel José menção à PEPFAR, o Programa Americano de Emergência do Presidente para o Alívio da Sida.